Είτε την σε λιμάνα, είτε ο Τατέρνη, είτε ο Τούτε και ο Τούρνη Φάτη με του ρητά την πολιτική. Ότι με την Φάτη πάζει στην πολιτική την τολεράνσια έντρε πολιτική, πολιτική. Με εμπορτάντα από πού μου γίνανε λίγο μάλλον. Noi rimano con Dio già vicino per ammetti fierca te che si è detto ma che la contessia politica questo non è nessa lição apprendizagem da ma futuro ne pertence a future gerações também lembra che o supremo tutto quero lembrar que mal vá, que garante estabilidade, paz e dentro do rei. E a nação ajudou-te quando ainda tem política, nós botamos outro dia, passa de um lança lá. É tudo ali que é fora que o estreito para ele. Pena, regalo e tudo oferece ao povo também, nesse momento, se irá sentir ligado à alma, também o lugar. Mas aqui é o temor do povo, e os irmãos, Amérique, lá e Lourão, aquilo, a comunidade internacional, a vida, é tão, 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 é t